Pô, de Malas Prontas surgiu através da ideia de uma EP, que na época eu já tinha as correrias de outros sons, de outros projetos, mas não tava indo pra frente, então eu falei, mano, vou fazer um lance solo. Comecei a juntar as músicas, surgiu a ideia de um EP, aí foi juntando mais música e amadureceu a ideia de uma mixtape. E de Malas Prontas é porque eu juntei toda a bagagem necessária na mochila e partiu pra esse mundão, tá ligado? É mais esse conceito aí, coloquei só o necessário. Tinha várias coisas que estavam a mais que de último momento resolvemos tirar por conta do peso que ia levar, entendeu? Pô, as músicas foram compostas entre 2014 e 2018, ou até um pouco antes, nessa fase de evolução. Músicas que ficaram um tempão em estúdio, que a gente gravava, ouvia bastante, arrumava alguma coisa ou outra e ficava nessa, sempre melhorando elas, lapidando, para que o resultado final fosse bom, entendeu? Foram gravadas todas no Eguchi Studio, aqui em Jundiaí. Mix e a master foi feita aqui mesmo. 7 músicas, dessas 7 músicas, 6 tem clipes. O vídeo lyric de codinome MC 2.0. Tem o clipe de Vamos Surgir Daqui, que tem participação de Ananda Savitri. Temos o clipe de Erga a Cabeça, com participação de André Bellini. A vida é cair, levantar, permanecer em pé, ter gratidão te fortalece. Temos o clipe também de Reflexo de um Desabafo. E eu aqui tentando encontrar o sentido pra minha vida, em meio a tanta correria, luzes, flash, trampo e vira. Também temos o clipe Eita, tem participação de Bruno Dalmora. Se eu vou gamar, te prometo, carinhas e carícias, mordidas e malícias, ouvindo um. Temos o clipe O Som Não Pode Parar. Nessa estrada eu vou continuar, sem saber se eu vou chegar. Onde quer que eu vá, o som não pode parar. Inclusive 4 são vinculados em canais de TV paga, como MTV, Uhul, Music Box Brasil também. E tem mais alguns aí. Todos os clipes foram feitos por David Leme. Você pode conferir ele tanto no meu canal quanto no canal da Coraça Filmes. Pô, tive um retorno legal, fiquei felizão. Saiu em novembro aí de 2018. Estamos saindo tocando, trabalhando esse álbum ainda. Fomos pro Rio de Janeiro no ano do ano passado, cantamos ele lá. Teve ao redor aqui de São Paulo em si também, foi bastante cidades, teve mais de 20 cidades aí que a gente compareceu nesse período. E estamos trabalhando aí, estamos trabalhando. Do hardcore até o rap, aí puxa um pouco do raga dali, um pouquinho de samba dali, tá ligado? Um pouquinho de jazz daqui e mistura tudo, assim, ó. É uma mistura de tudo que eu escuto, tentando pegar um pouquinho de cada e passar a minha mensagem, meu ponto de vista e pras próximas gerações. Estamos em fase de composição, trabalhando bastante coisa, também pegando novas influências aí, novas referências. Gostaria de agradecer todo mundo que me incentiva de alguma forma, que me motiva, que escuta meus sons, que comprou CD, comprou camiseta. Todo mundo que, tá ligado, dá força mesmo e acredita junto e fala, você vai longe, moleque. Sou muito grato a todos vocês, certo? Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva lá, ative o sininho, isso ajuda a movimentar a parada. Siga nas plataformas digitais, siga no Instagram, @floco.mc, tem o Face, curta lá, tá ligado? A gente tá sempre postando materiais e tá fazendo essa parada girar, certo? Tamo aí, 2019 é nosso, moleque. Pou!